O vereador Duval Ferreira já tinha se colocado um apoio incondicional ao senhor, mas divulgou uma nota através de sua assessoria, colocando em dúvida esse apoio. Como é que o senhor vê isso? Você está conosco desde o início do nosso trabalho, tenho certeza que vai estar conosco no processo eleitoral, que é no segundo semestre. Agora vamos continuar trabalhando pela cidade.